Aujourd'hui, on a un très beau invité avec nous. Notre technicien. Premier jour de tournée en Europe, première fois tous ensemble. Ça se fait. Give me your hand, let me show you the way. And it's alright, tomorrow's another day. And it's alright, be the one that made a change today. Don't try to be like all the others. Fala galera, bom dia pra vocês aí no Brasil, a gente tá num hotel aqui em Darmstadt, na Alemanha. E a gente fez um show ontem, foi muito legal, a galera bem receptiva. E agora a gente vai voltar pra Paris, mais 4 horinhas de van, e é isso.